por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Let's take a walk together near the ocean shore. Hand in hand, you and I. Let's cherish every moment we have been given. For time is passing by. I often pray before I lay down by your side. If you receive your calling before I awake, could I make it through? Nós formamos uma grande família feliz. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida. Ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem no hoje em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Eu amo essa família.
treat you right. Come with me, baby, be mine tonight. Of you every step of the way. And Carioca, entendeu? E principalmente de mim, entendeu? E bom feliz aniversário pra você, tá? Deus que te proteja, você, sua família e sua filha. Parabéns, tá, Alice? E muitos anos de vida. Fala, minha querida amiga Alice! Ó, nós estamos aqui pra te desejar os parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida. Tá bom? E que Deus possa abençoar todos os dias da sua vida, tá? Não só eu, mas você sabe, né? Minha mãe e o meu irmão Marinaldo estamos aqui para te desejar os parabéns. Não é isso, gente? Parabéns, parabéns, Alice! Alice, estou feliz porque eu sei que você vai fazer aniversário. Legal, é? Você é maravilhosa, você merece todos os parabéns.
é do mundo. E pelo teu jeito de você atender e recepcionar as pessoas que vão aí na rádio, tá maravilhosa. Eu desejo muitos e muitos anos de vida para você. E você é uma pessoa maravilhosa, né? Com a disponibilidade, atende a gente muito, muito legal, no estúdio. O teu lado de humor, né? Essa alegria que você passa pra gente, é maravilhoso. Então, aniversário para você é ótimo, parabéns. E uma palavra só, muitas palavras, ainda são pouco para agradecer a você pelo que você fez pela gente aí no estúdio. E aí na rádio também. Eu tenho uma historinha que eu vou contar rápido, vou fazer um resumo, que uma vez eu passei por uma saia justa, né, digamos assim, entre aspas. Eu convidei um grupo e na subida teve um problemazinho e você nos salvou. Né? Você veio com aquele jeito, né, tranquilo, até de administrar mesmo, né? E você veio, resolveu tudo na Santa Paz, resolveu, foi maravilhoso. Você tem esse carisma, né, de lidar com as pessoas e com o público. É muito bom, foi muito bom isso. E eu fico feliz participar e trabalhar com você, porque você preenche o espaço de amizade, de compreensão, de brincadeiras, entendeu? Então tudo isso forma uma conjuntura, tudo isso forma um conjunto de coisas boas, né? E você é como uma flor que desabrocha no jardim e refloresce as nossas almas nos sábados dos dias de cada mês, de cada ano. Muito obrigado e até a próxima. Oi Alice, eu tinha que vir aqui também, né? Quero desejar toda a felicidade do mundo para você e toda a sua família. Parabéns. Oi Alice, Felipe, estou aqui hoje para te desejar um feliz aniversário. Te agradecer por você ser essa pessoa maravilhosa que você sempre foi, por você ter esse carinho que você sempre teve com a minha família, comigo, com o meu falecido pai. E essas coisas me marcam bastante, me deixam muito feliz. Eu tô aqui hoje para te desejar um feliz aniversário. Você merece tudo de bom. Você é uma mulher sincera, uma mulher direta. É uma mulher que realmente tem que ser muito valorizada. Um grande beijo para você. Obrigado sempre por o carinho. E a gente continua junto lá na rádio, tocando terror todo sábado lá. Tá bom, Alice? Grande beijo, parabéns pela data de hoje. Tudo de bom para você. E curta bastante o dia de hoje. Tudo de bom. Beijinho. Tchau, tchau. Oi, Maria Alice, parabéns, viu, pelo seu aniversário, que você tenha muita saúde, muita paz e que o Espírito Santo derrame sobre você muitas bênçãos, principalmente a bênção da sabedoria, da perseverança, né, do amor e temor a Deus. Deus te abençoe, muita paz e alegria. Feliz aniversário. Maria Alice, meus parabéns, muita felicidade para você, missão de vida, saúde e juízo. É o que eu desejo para você de coração, tá? Parabéns, a Maria. Parabéns, mãe, beijo. Oi, Maria Alice, né? Eu e a Ana Clara, nós estamos aqui para te desejar um feliz aniversário. Que Deus te dê muitos anos de vida, que abençoe a sua vida, porque essa sua vida já é abençoada, por você ter uma filha estudiosa, esforçada, né? E que vai te dar muito futuro pela frente. Agradecer, né, as coisinhas que eu peço ali no muro, um tomate, uma cebola, uma pimentinha, né? Ou às vezes peço seu irmão para matar uma barata voadora que tá aqui, as pizzas que eu firo todo final de semana quando você compra, que eu fico lá no portão conversando com a sua mãe e com a tua irmã, aí eu sempre firo um pedacinho de pizza. É isso que a gente tá aqui, né, meu pai? Pra gente desejar um feliz aniversário. Fala, na cara, dá um feliz aniversário também. Feliz aniversário, tudo de bom, muita felicidade pra você. Isso, e a gente, antes de
terminar aqui, a gente quer mostrar a fotinha da sua filha quando ela foi pra praia com a gente. Aí ela tava com o Vitinho, né? Tava com o Vitinho, que tava comendo até areia, né? Pensando que era farofa. Aí a gente quer, no finalzinho aqui, mostrar aqui, ó. A Lohane com o Vitinho, comendo areia, pensando que era farofa. Agora a gente vai terminar. Vamos mandar um beijinho na cara. Em Lamentações 3, 23, 22, 23, tá bem assim. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Novas são cada manhã. Grande é a fidelidade. Bem, é isso. As misericórdias do Senhor são grandes e você conhece a misericórdia do Senhor na tua vida, porque você é um exemplo vivo do amor dele por você. E assim, você sabe que eu sou meio tímida com essas coisas, mas, irmã, que Deus te abençoe tremendamente. Que a cada dia da sua vida ele possa estar iluminando seus pensamentos para as coisas do bem, para as coisas voltadas a ele. Que ele tem grandes coisas para fazer na sua vida. É só você deixar. Você sabe disso. Você sabe o quanto Deus te ama, o quanto Deus quer você na presença dele. E é isso. Eu te amo. Feliz aniversário, eu louvo a Deus pela sua vida, não só hoje, mas sempre. Apesar de você, às vezes, ser um pouco geniosa, ter esse jeito teu aí, mas saiba que eu te amo muito, que sempre você pode estar contando comigo e que Deus te abençoe. O que eu posso te desejar de melhor é isso, é que Deus te abençoe. E ele quer te abençoar, mais do que ele já vem te abençoando. Então, fica com Deus, aproveita bem esse dia, aproveita os amigos que você fez e aproveita a sua família, porque todos te... eu tô gravando esse vídeo, tia, pra te dar os parabéns, pra dizer que eu te amo, que Deus te abençoe, que seus sonhos se realizem. E é isso. Um beijo, tia. Te amo e parabéns de novo. Boa noite. Feliz aniversário aí pra tu. Tô meio gripado, mas tá valendo. Valeu, parabéns aí, Deus te abençoe. Seja feliz aí. Muita coisa boa na tua vida. Beijão. Feliz aniversário, que Deus te abençoe, muitos anos de vida. Foi um presente pra mim ganhar você como tia, te gosto muito. E aproveite seu dia e mais um ano de vida que Deus está lhe concedendo. Beijo. Alice, felicidade pra você. Papai do céu te abençoa muito. Que você seja essa mãezona, essa tia nova da minha filha. Que continue assim, do jeito que você pensa, do jeito que você age. Que só Deus sabe o que você pensa, não somos nós. Beijo, beijo, beijo. Felicidade. Tchau! Bem, eu estou aqui gravando esse vídeo para você, para desejar para você felicidade, muita força, muita luz, que Deus te abençoe, que Nossa Senhora te proteja. Muito obrigado pela amizade, pelo carinho que você tem pela minha filha. E foi muito bom te conhecer. E eu agora vou tocar uma musiquinha para você ficar bem alegre e não esquecer de mim. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É isso aí, Maria Alice. Tudo de melhor pra você aí. Muita paz, muita saúde, muita felicidade. Que os seus sonhos sejam realizados e que Deus te abençoe. São os nossos sinceros votos. Fui. Maria, meus parabéns. Maria, meus parabéns. Parabéns, prima. Te amo. Felicidade para você, sua vida toda.
Melhor que a Rio 2016, só mesmo o aniversário da Maria Alice. Parabéns, Maria Alice. Parabéns, mais uma volta no cabelo. Você é uma coisa muito diferente, como uma festa muito estilo. E essa pra você tocar na sua festa. Sabe, Dina, não devíamos estar fazendo isso. Afinal, não? Afinal... Nós não fomos convidadas. E a curiosidade pode não ser uma boa coisa.